Boa noite a todos, pessoal. Para quem não me conhece, meu nome é Wagner Dorin, terapeuta multidimensional, orientador espiritual e canalizador da mesa cósmica cigana. E tenho uma novidade maravilhosa para vocês. Eu vendo tudo isso que a gente está ficando dentro de casa e junto com a equipe aqui da TV Galáctica, junto com o pessoal, a gente decidimos fazer uma coisa maravilhosa, que vai ser nessa quinta-feira. Uma aula totalmente gratuita que eu vou estar dando para vocês. Aqui embaixo, no descritivo, vai estar o link para vocês entrar na minha aula gratuita nessa quinta-feira. Não perca, gente. Estou fazendo uma aula assim, feita do coração, com muito amor para vocês, com essa energia maravilhosa. Eu quero pedir a vocês também que compartilhem essa live que eu estou fazendo agora. Essa live aqui é feita com muito carinho. Desculpa a demora, hoje é dia de benzimento, da oração. Aí eu falei, vamos fazer um benzimento hoje, uma energia com a proteção de todos os orixás, com a proteção de todos que estão junto conosco nesse momento. Aí eu falei, vamos, vamos. Boa noite, Vera Lúcia, Simone Poloni, e vamos juntos, eu vou iniciar, gente. Como oração, assim que Deus sempre passa para a gente, só que eu vou fazer ela hoje, o Pai Nosso da Umbanda. Pai Nosso que estás no céu, nos mares, nas matas, em todos os mundos habitados. Santificado seja o teu nome, pelos teus filhos, pela natureza, pelas águas, pela luz e pelo ar que respiramos. Que teu reino, reino do bem, do amor e da fraternidade, nos una a todos e a tudo que criaste em torno da Sagrada Cruz, aos pés do Divino Salvador e Retentor, que tua vontade nos conduza para o culto do amor e da caridade. Dai-nos hoje o pão do corpo, o fruto das matas e as águas das fontes para nosso sustento material, espiritual e a vontade para sermos virtuosos e úteis aos nossos semelhantes. Perdoa-se se merecemos as nossas faltas. Perdoa. Se merecemos as nossas faltas, e dai-nos os sublimes sentimentos do perdão, para que nós nos, no, para que nós nos ofendam. Não nos deixei sucumbir antes de lutar. É muito forte essa oração, gente. Eu sinto uma energia assim tão boa. Eu sinto a energia de todos os orixás estando junto com a gente aqui. A energia de todas as religiões, de todas as etnias, sabe? Que todos estamos unidos. Deus é um só. De sambores, ingratidões, tentações do mau espíritos e ilusões pecaminosas da matéria. Envia-me, Pai, um raio da tua divindade, compaciência, luz e misericórdia para os filhos pecadores que aqui labutam pelo bem da humanidade. E assim seja. Que Deus abençoe a todos vocês. Gente, é muita emoção. E eu vi, é assim, essa energia que eu sinto. Que eu tenho a dar a vocês, ela vem sendo preparada na hora. As orações, eu fui agora, até vou passar para vocês o site que eu fui aqui, ó. Eu fui no site para pegar a oração e quero passar para vocês essa energia maravilhosa, que é ter muito carinho, muito amor. Muita paz, porque nós temos que ter paz na nossa vida.
Nós temos que acreditar e viver o nosso mundo. Não importa o que as pessoas acham, não importa o que as pessoas sintam, importa o que nós sentimos. Sentimos amor, sentimos compaixão aos nossos amigos. A coisa mais gostosa que temos é quando nós podemos ajudar alguém. Pense agora numa pessoa que você não vê faz tempo. Ligue para ela, pergunta se está tudo bem. Pense num parente que faz tempo que você não vê. Faça uma oração para ele. Pense nas pessoas que nesse momento elas precisam estar assistindo uma TV, vendo alguma coisa para se sentir bem. Reze por elas. Aceite nesse momento que Jesus está junto de vocês. Aceite os caminhos que Deus preparou para vocês. Pois ninguém pode mexer no seu livre-arbítrio. Todos nós recebemos a energia de Deus. Todos nós recebemos a energia do Pai Maior. Todos nós acreditamos em tudo, em extraterrestre, em orixás, em guias. Acreditamos que nós somos nossos deuses. Nós somos a nossa cura. Nós somos a razão de estarmos nesse mundo, nesse momento de felicidade, de alegria, de muito amor. E vou começar com vocês uma pequena oração. Que o tambor, olha só, gente, que a tenacidade de Ogum nos inspire a viver com determinação, sei que nos humildemente com as pedras, espinhos e trevas, que a sua espada, sua lança destruam destruam as energias negativas e que seu escudo possa nos defender, que a sua espada possa cortar as energias injustas, as doenças ruins. Que nosso Pai Ogum nos proteja nesse momento e que seja nosso defensor. Que nosso Pai Oxóssi, que o tambor nos estimule a conquista, o sucesso e a fartura a custo do nosso próprio esforço. Que suas flechas caiam à nossa frente, às nossas costas, as nossas direitas, as nossas esquerdas, cercando-nos para que nenhum mal atinja-nos. Que essas flechas de Oxóssi protejam vocês. Que as matas protejam vocês. Que a terra onde você pisa traga a energia do caboclo, traga a energia da cabocla, traga a energia das ervas, para poder proteger cada um de vocês. Que a energia de Oxum dê a serenidade para agir de forma consciente e equilibrada, tal como suas águas doces que seguem desbravadoras no curso de um rio. Que essas águas, nesse momento, elas entrem no seu corpo, tirando todas as energias negativas, entre dentro da sua casa, tirando toda a escuridão. Que as águas de Mamãe Oxum protejam vocês. Que a energia dos raios de Inhaçã, que a força e o turbilhão dos seus ventos leve para longe aqueles que tentam trazer energia negativa para dentro da sua casa, para perto de você. Que os ventos fortes de Inhaçã, que os raios de Inhaçã, nesse momento façam um vento forte. Que nada de energia negativa, nenhuma doença fique dentro da sua casa. Que proteja você no seu trabalho. Que a pedreira de Xangô seja
forte na justiça, divina em todos os seus coração, que seu machado nesse momento, sobre sua cabeça, na consciência e na balança, trazendo a energia positiva e trazendo, cortando toda a energia negativa. E que Xangô, nesse momento, traga a justiça dentro da sua casa, traga a justiça dentro do seu trabalho, traga as coisas que te pertencem e que foi tirado por outras pessoas. Que Xangô, nesse momento, proteja cada um de vocês e abençoe. Que nesse momento, Mamãe Iemanjá, que as águas dela lave sua casa, que o sal grosso quebre qualquer zombeteiro, qualquer energia negativa, que essa água venha, lave seu corpo, tire todos os obsessores, tire toda a energia negativa, que nesse momento as águas traga as multiplicações dos peixes dentro da sua casa, que multiplique a sua comida, que multiplique a sua prosperidade, que traga energias positivas, que nesse momento a Baluaê, a Totô Babá, traga não só a cura de nossas manzelas corporais, como também ajude nossos espíritos a despojar das vicissitudes, né? Que nesse momento, a Baluaê limpe, limpe. Ajude seu espírito nesse momento. Que Nanã Boroquê, que ela traga o equilíbrio. E tudo que não for, pertence a você, que seja tirado nesse momento. Que dê o equilíbrio dentro da sua casa, que dê o equilíbrio dentro da sua família, que traga nesse momento o equilíbrio dos amigos, que nada que não for seu, que seja cortado nesse momento. Aquela energia negativa que não for sua, que Nanê Boroquê, o que vem da raiz, tudo aquilo que você planta, você vai colher. E se você plantou coisas boas, vai escolher coisa boa. Se você plantou alguma coisa ruim, não se preocupe, gente. Porque quem planta ruim, recebe ruim. Quem planta as coisas boas, recebe coisas boas. E Nanã tá aí. Que meu pai Oxalá, nesse momento, que traga paz, renove nossas esperanças. E que nesse momento, depois dos nossos erros e acertos, tristezas e alegrias, derrotas e vitórias, chegamos aos nossos objetivos mais nobres, aos pés de Zambi, trazendo a energia de Pai Oxalá, a energia de Deus dentro da sua casa, protegendo todos vocês, que nenhuma energia ruim consiga entrar na sua casa. Pedindo a energia dos preto velho nesse momento. Que nesse momento benze cada um de vocês. Cada um agora seja benzido. Que nenhuma doença entre na sua casa. Que nesse momento a energia dos preto velho, a energia de Pai João de Angola, que ele tinha pele negra como a noite, que de carapinha branca e amarelada do tempo, de veste branca da pura paz, de voz rouca e grave, que fala pouco, que traz nas costas as marcas da chibatada durante suas virtudes, das suas mãos calejadas do trabalho de escravos quando jovens, de seu cachimbo de fumo perfumado que espalha, que espanta os maus espíritos, preto velho de alma branca que envelheceu na senzala, Pai João sentado no seu banquinho
escuta as perguntas de cada filho. Pai João, sempre dando conselho para os filhos andarem no caminho certo. Pai João é entidade de muita luz, divindade escolhida por Jesus, Oxalá, que a reza e o benze de quebranto e o mal olhado dos seus filhos queridos, faz bebe com um punhadinho de sal grosso e ervas santas, para proteger e salvar seus filhos dos perigos nos caminhos, de conhecimentos profundos. Prescreve receita de ervas e de chás para os filhos que estão doentes e necessitam nesse momento. Pai João tem sempre um chá. Pai João não se nega de atender a todos que chegam. Tanto faz se for de dia ou de noite. Branco, preto, amarelo, de qualquer raça. Pai João faz sua reza e benze. Mas se a dor for de amor, Pai João tem sempre um patuá de proteção. Encontra a moça bonita para ajudar com o moço bonito, para casar e os filhos aparecerem. Pai João abençoa e batiza em nome de Deus Pai, Jesus Oxalá, e Nossa Senhora Maria Aparecida do Brasil, para crianças crescerem no caminho da fé, tanto homem e mulher. Suplico nesse momento, Pai João, preto velho da Umbanda, venha em meu socorro, preciso tanto de tua ajuda. Interceda a Deus Pai, Jesus Oxalá, em Nossa Senhora Maria Aparecida do Brasil. Desata todos os nós embaraçados para a minha vida melhorar e o sucesso conquistar. Eu sou seu filho, ó Pai João, devolva-me o sorriso em meus lábios, a alegria para o meu viver. Para completar, traga-me a felicidade que tanto tenho esperado. Fortaleça-me, traga-me paz interior, o desejo de vencer e alcançar as vitórias. Pede-se a graça. Agradeço ao Pai João pela intenção e obrigado a meu Senhor Jesus Oxalá por estar estas graças alcançadas. Salve Pai João! Salve todas as falanges e as nações dos preto velhos africanos que estão atuando em conjunto neste plano espiritual, nos terreiros, nas congregações da Umbanda, que assim seja. O autor Erivelton Vargas, autor de várias orações poderosas, site Google, conhecimentos autodidadas. Muito legal, muito bacana, muito obrigado por essa energia maravilhosa, por deixar ter licença a esse site, a esse autor. Autodidatas, muito obrigado. Muito obrigado. Essa oração eu precisava fazer agora para meus amigos, precisava fazer para vocês que estão agora junto de mim, junto de Deus Pai Todo-Poderoso, que nesse momento, para encerrar essa live, pedindo a vocês que dão um like, que compartilhem essa live e que também, pessoal, quinta-feira às 20 horas, estarei fazendo para vocês ao vivo, tá? Uma aula gratuita para vocês, tá bom? É só clicar no link embaixo e se inscrever. Muito obrigado. E encerrando, uma prece que eu amo. Deus nosso Pai, que sois todo poder e bondade,
Dai a força àquele que passa pela provação. Dai a luz àquele que procura a verdade, pondo no coração dos homens a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente ao repouso. Pai, dai ao culpado o arrependimento, aos espíritos a verdade, à criança o guia, ao órfão pai. Senhor, que vossa bondade se estenda sobre tudo o que criaste. Piedade, Senhor, para aquele que vós não conhece, esperança para aqueles que sofrem. Que vossa bondade permita aos espíritos consoladores, derrame por toda parte a paz, a esperança e a fé e a bondade. Deus, um raio, uma centelha de vosso divino amor pode abrasar a terra. Deixai-nos beber nas fontes desta bondade fecunda e infinita, e todas as lágrimas secarão, todas as dores se acalmarão. Um só coração, um só pensamento subirá até vós, como um grito de reconhecimento, de louvor. Como Moisés sobe a montanha, nós, vós, esperamos de braços abertos. Ó poder, ó beleza, ó bondade, ó perfeição, e queremos de algum modo, de alguma sorte merecer a vossa divina misericórdia. Deus, dai-nos a força de ajudar ao progresso e a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura, dai-nos a fé, a razão, dai-nos a simplicidade e a humildade. Senhor, faça das nossas almas um espelho aonde há de se refletir a vossa divina imagem, e assim seja, e assim será. Peço também a Cosme Damião, agora nesse momento, proteja todas as famílias, todas as crianças, todos que estão nos hospitais, pedindo a toda a fraternidade branca, aos mestres asseccionados, pedindo aos médicos espirituais, que nesse momento estejam junto das pessoas que estão nos hospitais, junto das pessoas que estão dentro da sua casa, no seu quarto, fechado, separado dos seus entes queridos, que nesse momento peço a todos os médicos, aos enfermeiros espirituais, peço também a Arcanjo Miguel, a Saint Germain, a Mestre Larion, peço a todos os mestres, peço a todos os anjos, peço a todos os xamãs, peço que proteja todos esses filhos. E eu quero agradecer por essa oportunidade de poder estar dentro de vocês, com essa oração feita de coração, passado com muita humildade, com muito carinho, a todos vocês. Peço que vocês deixem seus nomes para a gente colocar na caixinha de oração, na caixinha do benzimento. Muita paz a todos. Que Deus abençoe. Que a luz do Divino Mestre esteja junto de vocês. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Meus irmãos. Meus amigos. Minha família. Cósmica. Estelar. De todas as religiões. De todas as etnias. Obrigado. Se sintam abraçados. Um abraço coletivo a todos vocês. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Tchau, pessoal.